Hughes on his return to the Etihad, resuming his big rivalry with Roberto Mancini. It seems like Mark Hughes, the former Manchester United star, is going to have the final word here. And it seems that against all the odds, Manchester United are going to win Premier League and title number 20 in all, of course. Um dos atacantes mais promissores que já surgiu no futebol argentino. Rápido, técnico, habilidoso e goleador. Tais características que o fizeram ser comparado até com o gênio Romário. Apesar de não ter atingido o patamar do baixinho, ele é um dos melhores e com certeza vai ser um dos atacantes mais lembrados desta geração. Se você ainda não conhece a extraordinária carreira desse cara, assista esse vídeo até o fim. E não esquece de deixar a curtida lá no final, caso goste do conteúdo. Além de compartilhar o canal com os amigos. Senhoras e senhores, a história dele, Kun Agüero. Sérgio Leonel Agüero del Castillo nasceu no dia 2 de junho de 1988, em Quilmes, província de Buenos Aires, na Argentina. Um fato curioso e bem triste sobre a origem desse jogador foi que, por vir de uma família muito pobre e sem recursos, enquanto ele ainda estava na barriga da mãe dele, a casa que a família morava alagou devido a fortes chuvas na Argentina. A mãe de Agüero quase o teve com apenas 6 meses de gestação, e após algumas idas e vindas da capital Buenos Aires, a mãe de Agüero, Adriana, foi informada que o filho estava preso. Então a equipe médica autorizou que fosse feita uma episiotomia. Só assim Sérgio Agüero finalmente nasceu, e ainda assim 2 semanas antes daquilo que era previsto inicialmente. Desde muito jovem, ele já começou a mostrar seu talento com os meninos mais velhos. E ainda criança, ganhou o apelido de Kun, em razão de um desenho japonês que o Agüero gostava. Ele passou por clubes pequenos na infância, sempre acompanhado do seu pai, como o Loma Alegre e o Los Primos, até finalmente chegar ao Independiente. Quando tinha apenas 15 anos, 1 mês e 4 dias, já fez sua estreia como jogador profissional pelo clube de Avellaneda. Na temporada 2004-2005, o Independiente não conseguiu fazer grandes campanhas no Campeonato Argentino, mas o garoto já começava a se destacar e marcar seus primeiros gols, além, é claro, de chamar a atenção de clubes grandes, assim como das seleções de base da Argentina. Então, com só 17 anos, 3 anos abaixo da idade limite do Mundial da categoria Sub-20, o Agüero já conseguiu conquistar o primeiro dos seus 3 títulos com a promissora seleção de base da Argentina. Depois de bater a Nigéria na final, conseguiu então ser campeão do Mundial Sub-20 daquele ano. Depois de fazer 18 gols em 36 partidas na temporada 2005-2006 e ser cotado até para jogar a Copa do Mundo na Alemanha, não teve jeito. O Independiente acabou aceitando uma proposta de 21 milhões de euros do Atlético de Madrid. E foi em 2006 que o Agüero recebeu sua primeira convocação para a seleção principal da Argentina. Foi um amistoso pós-Copa contra o Brasil, que terminou 3-0 para a nossa seleção. Sendo assim, com a camisa do Rei de Copas, o Agüero disputou 53 partidas, fez 23 gols e deu 7 assistências. De 2006 até 2011, o Agüero foi jogador do clube colchonero. E nas primeiras temporadas, ainda se adaptando, ele teve dificuldade e não rendeu tudo aquilo que era esperado dele. Contudo, depois da chegada do uruguaio Diego Forlán, formou uma dupla de ataque dos sonhos. Um entrosamento espetacular entre ambos, que rendeu muitos frutos ao clube de Madrid, como por exemplo o título da Liga Europa temporada 2009-2010. O Atlético bateu adversários de nome como Valência e Liverpool, até chegar na grande decisão contra o Fulham da Inglaterra. E sacramentar a conquista, vencendo por 2-1 na prorrogação. Primeiro título do Agüero com a camisa do Atlético e da sua carreira. Na temporada ele jogou 54 partidas e marcou 19 gols. Dentro desse período, o Agüero jogou 3 torneios com a seleção da Argentina. Em 2007, foi novamente a Copa do Mundo Sub-20.
Desta vez, com muito mais bagagem e depois de evoluir muito seu futebol, pôde não só participar da conquista, como ser o cara da Celeste da Argentina. Ele marcou 6 gols em 7 partidas e foi o artilheiro da competição. Além, é claro, de empilhar o prêmio de melhor do torneio. E óbvio, os hermanos conseguiram um bicampeonato, derrotando os tchecos na final. Também não foi por acaso que o Kun Agüero foi eleito Golden Boy deste ano, ou seja, o melhor jogador jovem do planeta. Em 2008, Olimpíadas de Pequim, e novamente, a jovem e extremamente talentosa seleção da Argentina triunfou com sobras e ficou com a taça. Na semifinal, o Agüero anotou 2 contra o Brasil. Convocado por Maradona, o Agüero jogou sua primeira Copa do Mundo em 2010. Ainda muito jovem, ele foi reserva durante todo o torneio. A Argentina passou por uma fase de grupos muito fraca e caiu diante da Alemanha nas quartas de final, perdendo por 4-0. Já na temporada 2010-2011, o time competitivo do Atlético que nós vimos nos últimos anos começava a se formar. Nessa temporada, o Atlético jogou a Supercopa da UEFA contra a Inter de Milão, que havia vencido a Champions. E o clube colchonero bateu os italianos por 2-0 com gol do Agüero, ficando assim com a taça. Essa foi a última temporada do atacante em Madrid, que em ascensão passava a ser cobiçado em toda a Europa. Então, com a camisa do Atlético, o Agüero disputou 237 partidas, fez 104 gols, deu 46 assistências e ganhou 2 títulos. Antes de se transferir, o Agüero jogou a Copa América de 2011 com a Argentina, na Argentina. E os anfitriões fizeram uma campanha muito fraca, apesar de ter um baita de um time no papel, e dos gols do Agüero. Nas quartas de final, perderam para o Uruguai e foram eliminados. 40 milhões de libras foi quanto o Manchester City pagou para ter os gols do argentino. Transferência mais cara da história do clube até então. E o investimento foi muito certeiro, pois na Premier League, campeonato no qual era a grande obsessão dos donos do clube e do torcedor do Manchester City, conseguiu ser campeão de maneira incrível. O City dependia só de suas forças, precisava vencer o Queen's Park Rangers na última rodada em casa. O empate em 2-2 se estendeu até os 48 do segundo tempo, quando o Agüero deu o título para os Citizens. O estádio foi a loucura, com o gol histórico do argentino. 44 anos de espera que terminavam ali. Unbelievable. 44 years. 76 the last time I saw them win anything. I'm 14-year-old, I was there. It's too much. Too much. I've watched them for 75 years. And I used to be 6'2" tall with curly hair. Look what it's done to me. Na temporada 12-13, o City não conseguiu o bicampeonato inglês. Bateu na trave. Porém, conseguiu ganhar o título da Community Shield, ou seja, da Supercopa da Inglaterra de 2012. Na temporada, o Agüero jogou 40 partidas e fez 17 gols. Já na temporada 2013-2014, Agüero e Manchester City conquistaram a Copa da Liga Inglesa, e melhor que isso, novamente conquistaram a Premier League dessa temporada, segunda do Kun Agüero no clube. Ele jogou só 34 partidas, mas ainda marcou 28 gols, e chegou ao Mundial do Brasil sem suas melhores condições físicas. A Argentina chegou ao Brasil com um time muito organizado e muito bem treinado por Alejandro Sabetti, mas estava bem longe de ser uma das favoritas à taça. Os hermanos passaram pela primeira fase com 3 vitórias. O Agüero sentiu uma lesão e perdeu o jogo das oitavas de final contra a Suíça, porém conseguiu voltar na semi contra a Holanda e jogar a prorrogação. Na final, ele entrou nos 30 do segundo tempo, mas muito apagado, nada pôde fazer para evitar a derrota por 1-0 na prorrogação para a Alemanha.
E assim como o amigo Messi, começou a sentir o gosto amargo de vice-campeonatos. A temporada 2014-2015 foi de pouco brilho no quesito título para os Citizens, mas individualmente o Agüero foi bem demais, e foi o artilheiro daquela edição da Premier League com 26 gols, coletivamente vice do inglês e vice da Supercopa. O Agüero jogou na temporada 42 jogos e marcou 32 gols. Na Copa América de 2015, nova frustração para o Agüero e seus companheiros. Eles conseguiram chegar até a grande decisão, mas perderam nos pênaltis para os chilenos. Na temporada 15-16, o Manchester City conseguiu bater uma inédita semifinal de Liga dos Campeões, mas acabou caindo diante do poderoso e futuro campeão Real Madrid. A única taça foi a da Copa da Liga Inglesa. Na temporada, 44 jogos e 29 gols marcados. Em 2016, houve uma edição especial da Copa América, a Copa América Centenário, e o filme, de terror para os argentinos, se repetiu. Novamente, a seleção chegou até a grande decisão, contra o forte e consistente Chile de Sampaoli. Porém, perdendo inúmeras chances, não tirou o zero do placar e novamente foi derrotado nos pênaltis. Na temporada 16-17, o Manchester City não conseguiu fazer grandes campanhas e não ganhou taças. Em setembro de 2017, um grande susto. O Agüero sofreu um acidente de carro em Amsterdã. Ele foi levado às pressas para um hospital e acabou desfalcando o City e a seleção por 20 dias com uma fratura na costela. Dentro do campo, Agüero e City voltaram a conquistar o disputado título inglês, terceiro do atacante, e também faturaram a Copa da Liga. Essa, inclusive, já era a segunda temporada de Pep Guardiola no comando da equipe. O Agüero foi a campo em 39 jogos e fez 30 gols. No Mundial de 2018, na Rússia, dá pra dizer que a Argentina chegou como uma franca tiradora, pois já se classificou para a Copa aos trancos e barrancos e na genialidade de Messi. E na Copa, os hermanos caíram logo nas oitavas de final, perdendo por 4-3 para a futura campeã França. Na temporada pós-Copa, o Agüero afogou as mágoas da seleção, levantando muitas taças pelo seu clube. A começar pela Supercopa da Inglaterra, depois a Copa da Liga Inglesa, o Campeonato Inglês e por fim a Copa da Inglaterra. Ou seja, o City demonstrou uma soberania dentro da Inglaterra absurda, algo que é raro para qualquer clube dado tamanha competitividade na Terra da Rainha. Na Champions, uma das eliminações mais tristes e dramáticas da história do torneio diante do Tottenham nas quartas de final. Na temporada, o Agüero jogou 46 jogos e marcou 32 gols. Em 2019, o Kun Agüero voltou a vestir a camisa albiceleste da Argentina para disputar a Copa América aqui no Brasil. A Argentina quase caiu na primeira fase, mas ainda passou. Porém, derrota por 2-0 diante de uma soberana seleção brasileira e mais uma eliminação precoce para conta. Oficialmente, o Agüero não anunciou sua aposentadoria da seleção e depois da Copa América voltou a ser convocado esporadicamente por Lionel Scaloni. Sendo assim, defendendo os hermanos, Kun Agüero tem 97 partidas, 41 gols marcados, 16 assistências e nenhum título oficial conquistado. Na temporada 2019-2020, temporada marcada e atrapalhada pelo coronavírus, o Manchester City terminou o campeonato inglês em segundo lugar, vendo o Liverpool ser campeão com sobras. Entretanto, os Citizens levaram a Supercopa da Inglaterra e também a Copa da Liga Inglesa. Na atual temporada 2020-2021, o Agüero foi atrapalhado por lesões e acabou perdendo alguns jogos do City. O time faz má campanha no campeonato inglês e ainda está vivo na Copa da Liga, na Copa da Inglaterra e na Champions League. Sendo assim, até o presente momento da edição desse vídeo, o Agüero já disputou com a camisa do City 378 jogos, fez 256 gols, deu 73 assistências e ganhou 13 títulos. E jogando por clubes até o momento, esse grande atacante já disputou 668 jogos, fez 383 gols, deu 126 assistências e conquistou 15 taças. O Agüero é um dos, se não o maior jogador da história do Manchester City. Além de ser o detentor de diversos recordes, sendo o principal deles ser o maior artilheiro da história do clube.
Seu contrato com o City vai até o final da temporada, ou seja, metade de 2021. Um artilheiro nato, decisivo, de um poder de explosão absurdo. Um atacante moderno completo, um craque de bola. Até onde esse cara pode chegar, a gente não sabe. Certo é que ele já fez e muita história. A você que assistiu até aqui, meu muito obrigado. Peço que continuem dando essa força com a curtida e o compartilhamento. Assim o YouTube entende que é um conteúdo relevante e recomenda para cada vez mais pessoas, fazendo o canal crescer ainda mais. E semana que vem tem mais. Até o próximo vídeo e falou!